dos próprios deficientes. E quantas pessoas a déficit atende, Miro? Hoje, juntando as duas partes, a social e clínica, cerca de 120 pessoas. 120 pessoas? 120 pessoas. Tudo de forma gratuita? Tudo de forma gratuita. E como manter isso, meu? A gente sabe que tem muita despesa, né? A gente às vezes reclama, mas não é só a nossa entidade, acho que todas elas padecem da mesma coisa. O poder público ajuda muito pouco, a prefeitura, o Estado. A gente sobrevive graças à ajuda da população em geral, através de eventos. Então, isso aí é que mantém a entidade. Você tem uma ideia, hoje nós gastamos 20, 22 mil por mês. O poder público colabora com menos de 4 mil. Menos de 4 mil. Então, é por isso que é o trabalho. Se for contar prefeitura, Estado. Exato, o trabalho é incessante, tem que estar sempre em cima, correndo atrás. E o que é lamentável, né, Miro, que vocês estão fazendo um serviço, vocês estão prestando um serviço que caberia ao Estado prestar, né, ao poder público prestar, né? Exatamente, eu acho que a população de Santa Cruz é maravilhosa, então ela ajuda mesmo. Só que ela está sendo penalizada, porque ela paga imposto, paga tudo, e o governo com esse dinheiro, ao invés de cuidar dessas pessoas, aí já empurra para a parte de entidades assistenciais que vão atrás desses mesmos empresários para pegar dinheiro novamente. Tá certo. Agora, Miria, e 22 mil, porque ainda vocês têm bastante voluntário, né? Porque senão a despesa era maior, né? Mas a parte de funcionários... Não, funcionários são remunerados, não tem jeito, né? O gasto nosso é em cima disso. Então, mas que nem você é administrador, você é voluntário, se não fosse pagar o administrador. Presidente é voluntário, tudo voluntário, diretoria é voluntário. Exatamente. Então, o trabalho é assim, todo dia tem que trabalhar, né? Senão você bobear um pouquinho, você já fica devendo, aí não consegue pagar mais, né? E qual que é o grande diferencial da DEFS? Por que as pessoas procuram a DEFS, Miro Piscinim? Porque eu acho que as nossas profissionais estão atualizadas. Todos os cursos que a gente percebe que tem em São Paulo, teve em Marília, teve em Bauru, teve em Prudente. A gente fez um acordo com eles, como vai enriquecer o currículo deles também, a gente paga metade do curso e eles pagam a metade. Eles têm muito carinho, dedicação. E a gente não vê isso em geral no poder público, né? Então, acho que a preferência é isso. É por isso que os deficientes acabam procurando, que a gente sabe que é uma situação bastante complicada, né, mesmo? Viu, Claudinho? Eu quero aproveitar, inclusive, a tua oportunidade de estar me dando aqui, que a gente tem hoje colocação de prótese na terra. A pessoa, quando quer colocar uma prótese, ela tem solocado, tem baú. Mas aí o desconforto dessa pessoa, por exemplo, amputado, que tem que ir Bauru, gastar com viagem, alimentação, e o desconforto da própria pessoa. Então, nós estamos trazendo todos os meses, até a semana que vem, eles vão vir aqui, acho que terça-feira, se você quiser fazer uma entrevista com a pessoa, é uma empresa que está prestando esse trabalho aqui em Santa Cruz. Ela está colocando prótese, órtese, tudo aqui na cidade, sem a pessoa precisar se deslocar para outra cidade. Então, eles vêm aqui. Vêm aqui. Eu acho que a semana que vem, hoje é o dia que eles estariam aqui e não estão, mas eles vão vir a semana que vem. Legal, é uma facilidade também para as pessoas que Exatamente. Precisam, né, Miro? No mais, qual na sua opinião, assim, eu sei que é difícil escolher o filho mais bonito, mas qual que é o melhor projeto? Qual que é o projeto que é a menina dos olhos da DEFS, Miro Piscinim? É difícil escolher um deles, de tudo que vocês fazem? Rapaz, eu acho que um projeto que eu assumi agora, não sendo de nossa responsabilidade, é um projeto que toca muito o coração da gente. A doutora Cátia me procurou para eu dar uma assistência para crianças nascidas prematuras. Porque se elas tiverem um estímulo do que nascerem, elas vão ser pessoas normais. E se faltar esse estímulo, eles seriam assim, pessoas que iam ter deficiência futuramente. Então, esse projeto acho que é o mais importante para mim, porque eu estou ajudando uma criança. Então, como a prefeitura não vê possibilidade de ajudar a gente, eu me propus atendê-la de graça também. Já estamos com 4 crianças recebendo estimulação lá na DEFS. Isso me deixa muito contente, muito feliz. Imagino. Então, é mais uma novidade aí da associação aqui da DEFS aqui de Santa Cruz do Rio Pardo.
E é isso, né, Silva Júnior? Eles têm que fazer um serviço, têm que prestar um serviço para a população, que seria aí de responsabilidade do poder público, né? Compareça a todos os eventos da ADEF, quem puder ir lá ver, pode ir lá ver e ajudar como voluntário, talvez, ou com dinheiro, comprando as coisas que a ADEF faz. Vai ter agora, no final de semana também, um grande evento, Claudinho vai falar mais com o Miro, então a gente pede para ir, porque esse das crianças aí realmente não tocou só o coração dele não, como tocou o meu, e acredito que toca de todos os internautas que estão nos assistindo agora. É legal, e realmente é isso, né, Miro? Tem bastante despesa, 22 mil, você falou desses 22, 4 é do poder público, estamos vendo aí um déficit de 18 mil, como fazer para superar esse déficit aí? É a guerra, né? Só para voltar no assunto anterior, eu tive uma experiência de um amigo que teve uma criança nascida prematura, e essa criança ficou 6 meses em Botucatu. Ela nasceu faltando um pedaço do cérebro. Hoje, essa criança é uma criança normal, inteligente, porque ela recebeu esse tratamento que hoje nós estamos fazendo aqui. Porque se não houver esse tratamento, ela invariavelmente vai ter deficiência. Então, eu me espelhei nesse caso de um amigo que, por isso que me tocou muito, eu falei, eu vou assumir essa parte também. Realmente é um trabalho sensacional da ADEFS. Quem não conhece, deveria conhecer. Como fazer com esse déficit? Você falou, é uma luta, mas o que vocês fazem nessa luta, Miro? Então, Cláudio, eu falei e repito, Santa Cruz é uma cidade generosa. Então, eu vou atrás dos arrozeiros, vou Special Dog, vou Rofers, eu vou citar alguns aqui, né? Eles fazem um carnê mensal, né? O ano todo. É uma receita líquida e certa, porque eles me dão esse dinheiro. Aí tem, nós fizemos um serviço de telemarketing também, que rende um pouquinho. Não é muito, mas rende um pouco. E tem os eventos que nós fazemos, né? Nós rifamos um carro no final do ano e agora estamos fazendo esse evento do almoço lá na Expo Pardo.
Esse almoço é o principal, é o maior evento que vocês fazem durante o ano, Miro? Que é um almoço com leilão, né? Exato, mas o mais rentável é a rifa do carro. É a rifa. É, porque o almoço ele é bem rentável também, sabe? Mas não é tanto quanto o carro. Tá certo. E o almoço é domingo, como é que funciona o almoço domingo? Então, o convite custa R$8, mas é a alimentação básica, é arroz, virado de feijão, salada, né? Depois a pessoa tem a opção de comprar frango, comprar leitor, que é vendido à parte. Os assados são vendidos separadamente. Tem cerveja, entendeu? Ou seja, é para realmente ir para colaborar com a DEF, para ajudar a bancar esse déficit que você falou aí. E o almoço acaba sendo rentável também, porque com certeza também nesse almoço vocês têm bastante doação, Miro. Exato, a gente consegue algumas cabeças de gado, que são leiloados lá, né? E outros tipos de prendas. O frango, por exemplo, a gente ganha praticamente todos, né? A leitoa que é mais difícil e tem que comprar. Mas é um negócio rentável também, sabe? Compensa, é um dia só, que a gente trabalha bastante. Tem os preparativos, que ajudia um pouquinho também, né? Mas, é porque não começa, não é só o domingo, né? Você já deve estar trabalhando desde já. Mas eu acho que está bom. Por enquanto, Cláudio, a gente está conseguindo manter, né? Com esses eventos, com essas colaborações, está conseguindo manter, não sei até quando, né? Nossa, não vamos bater na madeira nesse não sei até quando, que pelo amor de Deus, a gente não consegue ver mais Santa Cruz Rio Pardo sem a ADEF. As pessoas que ainda quiserem colaborar, quiser participar do almoço, quiser fazer alguma doação, ou simplesmente comprar o convite, o que tem que fazer, Miro? Então, tem bastante gente vendendo convite, tem convite na ADEF, mas na hora lá pode adquirir no próprio local do almoço. Também vai estar vendendo na hora. Isso, lá. Na hora. O pessoal quiser trabalhar, trabalho voluntário, já está fechada a equipe. Então, nós estamos atrás de voluntários também, porque tem bastante, mas sempre não é o suficiente. Mas estamos equilibrando as coisas lá. Tá certo. Para quem quiser maiores informações sobre a ADEF, quem quiser saber mais sobre a ADEF, pode ir lá uma hora, visitar. Como que funciona, Miro? Exatamente. Hoje mesmo teve o seu Abílio Jardim. Ele não conhecia, um homem do senhor de quase 90 anos, ele não conhecia a ADEF. Hoje ele foi lá visitar, ficou encantado, sabe? Então, quem não conhece, quer passar lá, ver o que o pessoal faz de trabalhos e tal, está aberto, as portas estão abertas, viu? Qual que é o telefone da ADEF? 3372-5970. 3372-5970. E a ADEF, para quem é de Santa Cruz Rio Pardo, é aqui na Avenida Tiradentes, antiga sede do Corpo de Bombeiros. Como disse o Miro, vale a pena conhecer. Eu conheço o trabalho que esse pessoal faz lá. Olha, não tem palavras, é realmente sensacional, é formidável o serviço que é prestado por essa associação aqui na nossa cidade de Santa Cruz. Vocês atendem só pessoas de Santa Cruz ou tem alguém da região, Miro? Não, ultimamente nós temos atendido pessoas do Sul, de Espírito Santo. Colocação de prótese, até pessoas de Ourinho estão vindo aqui. Virou já regional. De regional, exatamente. Legal. Então, reforça o convite, Miro Piscininho. Domingo, a partir de que horas lá na Expo Pardo? 11 horas da manhã. Estão abertas. Mas aí a gente fica até a tardezinha, até 6 horas. Porque tem um almoço, aí depois começa o leilão. Todo mundo está convidado para ir lá. Eu acho que vai ser muito gostoso, a comida é muito gostosa, viu? Na Expo Pardo, isso. Na Expo Pardo, exatamente. Então, fica o convite para você. Convite R$8 para o almoço. Assados e bebidas são vendidos separadamente. E depois aí, quem quiser arrecadar lá, quem quiser participar do leilão, realmente é uma tarde bastante divertida e você vai estar fazendo bem para pessoas que fazem muito bem para os deficientes físicos aqui de Santa Cruz do Rio Pardo. Miro Piscininho, mais uma vez obrigado e mais uma vez parabéns pelo trabalho. Nem preciso dizer, sempre que a ADEF achar necessária, as portas do nosso grupo SN estão abertas. Claudinho, a gente agradece de coração a oportunidade que vocês dão para a gente, viu? E convidá-los também. Com vocês participarem também, viu? Já convoquei o pessoal, domingo, o grupo SN em peso lá na Expo Pardo. Muito obrigado a todos, viu? Eu que agradeço, Miro. Intervalo rapidinho, a gente volta já para conversar com o presidente da Associação Esportiva Santa Cruzense, o empresário Sidney Maluso. Pão de alho Santa Massa, crocante por fora, cremoso por dentro. E agora pão de alho picante. Pão de alho Santa Massa, orgulho de Santa Cruz do Rio Pardo.
e Caiçara Clube, o clube mais bonito do interior. Alongamento, hidromassagem, axés.